Aí pessoal, gravando um vídeo aqui da produção das lareiras ecológicas. Esse é um dormente, vou mostrar aqui para vocês agora. São vários formatos. Daqui a gente dá início à produção das lareiras ecológicas. Olha que peça maravilhosa, ó. Pesada, deve ter uns 10 quilos. Essa aqui é eu chamo lareira de formato de uma mesa. Ela é moderna, linhas retas, ó. Linda. Olha outro dormente aqui. E essa é uma pequenininha, menor tamanho que a gente faz, tá? Vou mostrar para vocês aqui da onde sai isso tudo. Isso é dormente que a gente compra nas ferroviárias aqui da Maria Fumaça, nossa aqui. Isso aí passou Pedro Alves Cabral, a turma toda aí já. Isso tem história, vai para sua casa para aquecer as noites românticas. Tô aguardando aqui seu direct, manda uma mensagem pra gente, vou tirar suas dúvidas. A gente está entregando no Brasil todo, frete grátis. Um abraço. Charlotte Provence Fabricação, 30 anos. 4 anos fabricando as lareiras. Beleza? Um abraço.